Fala aí pessoal, beleza? Professor Evandro Nunes e mais uma super aula para vocês. E hoje eu trago a introdução passo a passo da música Passa Lá do Trio Parada Dura. Com certeza uma aula muito legal, muito pedida, onde você vai aprender comigo o passo a passo, mão direita e mão esquerda. Você que está vendo esse gráfico do piano virtual, não se assuste porque eu vou facilitar para você, tá bom? Eu vou agora tirar o ritmo e colocar aqui um som de piano, tá bom? Lembrando aqui no meu teclado virtual, aqui em cima, você tá vendo aqui as notas brancas embaixo: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, perfeito? Notas de cima: Dó bemol, Mi bemol, Fá sustenido, Lá bemol e Si bemol, ok? Só para você entender. A minha mão esquerda serão os acordes de Dó maior, formado pelo Sol, Dó e Mi, né? Sol, Dó maior, Ré maior, formado pelo Fá sustenido, Lá e Ré, e Sol maior, formado pelo Sol, Si e Ré. Terá apenas três acordes, tá? Então, conforme eu vou tocando a música, você vai vendo aí os acordes sendo executados e os momentos que eles vão ser tocados passo a passo para vocês, tá bom? E a minha mão direita, a mesma coisa. As notas vão aparecer aí para vocês, né? Lembrando, né? Notas brancas: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Pretas: Ré sustenido, Mi sustenido, Fá sustenido, Lá bemol e Si bemol, conforme o gráfico que vocês estão vendo aí, tá bom? Mas fique tranquilo, que eu vou passar para você o passo a passo da introdução. Vamos lá então pegar a mão direita bem certinho, tá? Eu vou colocar aqui o som. Agora que está sem ritmo, vou botar o som de acordeão para ficar igual, tá? Coloquei aqui o som de acordeão, ok? Tá bom? E você vê que as notas estão sendo duetos, né? Ó, Mi com Sol, né? Ré com Fá sustenido, Dó com Mi. Eu não vou falar o nome das notas porque você está vendo no gráfico em cima, tá? Então vai ser bem assim, ó. Ou seja, sempre no final de cada frase dá aquela tremidinha que o gaiteiro do Trio Parada Dura faz, né? Saudoso Mangabinha. Sempre aquela tremidinha, né? Então você vai ver aqui, ó. Tá? Vou fazer bem devagar, tá? Fique tranquilo. O objetivo vai ficar assim, tá? Ok? Vamos fazer mais devagar. Essa é a ideia. Quando você bater aqui no final, ó, na segunda vez que você bater, você dá tremidinha, ó, tá? Ou tremidinha devagar. É isso que tem que fazer no caso, tá? Ó. Deu para entender? Tranquilo, né? Beleza? Continuando a introdução. Deve ficar assim, ó. É a mesma ideia, tá? Porém, agora tá pegando aqui, ó. Na segunda vez, tremidinha. Lembrando que está mostrando o nome das notas para vocês, tá? Então não tem como não saber as notas, né? Ó. Mais devagar. Lembrando que o objetivo é ficar assim, né? Você pode ir aumentando a velocidade aos poucos, tá? Tá bom? Vamos agora revisar essa primeira parte da introdução. Vamos lá. Devagar agora. Mais uma vez. Beleza? Se você tiver alguma dúvida, volte o vídeo e faça por partes, tá? Ok? Bom, continuando a introdução com a mão direita. Você vai tocar a nota Ré agora. Perceba que o Ré vai trabalhar direto, né? Opa! Quando finaliza, é como se você estivesse fazendo a escala de Ré maior. Ré, Mi, Fá sustenido, polegar por baixo, Sol, Lá, Si. E termina aqui a introdução. Aí a música começa a ser cantada, né? Tá? Revisando. 3 vezes o Ré, ó. 1, 2, 3. Dó com Ré. 1, 2, 3. Si com Ré. Ré com, 3 vezes o Ré, Dó com, desculpa, Dó com Ré, eu falei, é Dó com Mi, tá? Vamos de novo. Ré, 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 Dó com Mi, Ré com Ré, Si com Ré, Dó com Mi, Si com Ré, Lá com Dó, Si, Sol com Si, e daí faz a escalinha de Ré. Ré, Mi, Fá sustenido, Lá, Sol, Lá, Si. Ré, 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 Dó com Mi, Ré, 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 Si com Ré, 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 Dó com Mi, Ré, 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 Si com Ré, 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 Lá com Dó, Ré, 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 Sol com Si e a escala de Ré. Ré, Mi, Fá sustenido, polegar por baixo no Sol, Lá, Si. Ok? Vamos de novo, mais uma vez, devagarzinho, vamos lá. Ok, pessoal? Tranquilo? Tudo certo até aí? Vamos fazer novamente isso aí? Vamos lá? E a música começa a ser cantada, tá bom? Vamos revisar agora toda a introdução, passo a passo, bem devagar. Vamos lá. música começa a ser tocada, tá bom? Eu vou mudar agora para o som de piano, para você ver os acordes agora, para ficar mais bom para você ouvir, tá? Porque senão o acordeão vai ficar muito grave, muito forte, tá? Então, lembrando, né, que os acordes Dó maior, Ré maior e Sol nessa introdução, tá? Na música, na introdução, o primeiro acorde que vai entrar é Dó maior. Eu vou te mostrar aqui certinho, conforme eu vou tocando na mão direita, o momento exato que toca cada acorde na junção das duas mãos, tá bom? Vamos lá. Na segunda vez que eu tocar o Dó com Mi, vai entrar o acorde de Dó na mão esquerda. Então veja só. Entrou. Nesse exato momento que eu toquei o acorde de Dó maior na mão esquerda, eu já vou pular para o Ré maior na mão esquerda. Toquei o Ré maior na mão esquerda, eu continuo a introdução na mão direita. Na segunda vez que eu tocar o Si com Ré, vai entrar o acorde de Sol na mão esquerda. Ó. Entrou junto. Lembrando que sempre no final, na mão direita, dá a tremidinha, né? Eu não estou tremendo agora, só para você ver a junção. Depois a introdução continua. Quando eu toco o Si com Ré, vai entrar o acorde de Ré maior na mão esquerda. Continua. Agora, quando eu tocar o Sol com Si, vai entrar o acorde de Sol. Ó. E daí continua. A música começa, tá? Lembrando que depois tem o ritmo, né? E depois eu tiro o gráfico e você vê no teclado aqui como é que fica bem passo a passo, tá? Vamos lá novamente. Começa, porque você não passa, né? Lembrando que você pode fazer duas vezes a introdução, tá? Vamos mais uma vez. Beleza? Bem explicado, né? Bem passo a passo, bem devagar. Não tem como você não conseguir tocar. Eu aconselho, se você tiver alguma dúvida, tiver dificuldade, volte o vídeo, faça por partes. Tem que estudar, pessoal. Não é de uma hora para outra que vê o vídeo e já toca, né? Tem gente que consegue tocar rápido, tem gente que tem dificuldade. Então, não é assim, né? Um simples estalar de dedo e você sai tocando, né? Tem que estudar, tem que praticar, tá bom? E eu tento te passar a melhor forma possível. Conteúdos maiores, né? Só dentro do curso completo que está na promoção. Meu WhatsApp sempre na tela, se você quiser adquirir, que ainda não é aluno, ainda não é aluna, sempre na tela, se você quiser o conteúdo do curso completo, tá bom, pessoal? Então, vamos que vamos agora, mais uma vez, um pouco mais rápido, tá? Mostrando para vocês aí, nos gráficos aí com o piano, tá bom? Veja só. novo. Beleza? Então esse é o resultado que tem que ficar, tá bom? Eu vou tirar o gráfico agora e só vai aparecer o teclado e você vai ver como é que fica, tá? Na velocidade normal, tá bom? Lembrando aqui, ó, que eu tô colocando aqui no meu teclado um som de acordeão, tá? O acordeão tá com uma oitava acima, tá bom? E a velocidade 140, eu coloquei aqui um shot tradicional, tá? Fica nessa batida aqui o shot, ó. Tá bom? Eu vou tocar o resultado final da introdução. Depois eu vou diminuir a velocidade do shot para fazer mais devagar para facilitar para vocês. Combinado? Vamos lá. Você começa a tocar, tá? Velocidade 140. Eu vou diminuir a velocidade. Vamos lá. Botei bem devagar, de 140 para 100, tá? Vai ser bem devagar. Veja só. E assim vai. Perceba que mesmo colocando devagar, a música também tem sentido. Claro que não se assemelha à música original, mas dá para colocar mais devagar no teclado e facilitar a sua vida para o aprendizado. Vou botar mais devagar, eu quero ver se eu consigo tocar. Vamos lá. De 100 eu vou botar para 80. Bem lento, tá? Beleza, né? Uma ideia bem legal, tá? Comecei com 140, passei para 100 e passei para 80, tá? É possível sim tocar com ritmo devagar. Claro que tem que ter uma certa habilidade, uma certa noção de ritmo, tá bom? Vou voltar aqui agora para o 140, que é a velocidade original. Veja como é que fica novamente agora para a gente finalizar a aula. Deu até vontade de dançar, né? Responde aí nos comentários se você teve vontade de dançar esse shot aí. Tá bom, pessoal? Se essa aula foi útil para você, não se esquece de dar aquele like, aquele joinha. Se inscreva no nosso canal se ainda você ainda não é inscrito, né? Ative o sino das notificações, deixe o seu comentário aqui embaixo me dizendo o que você achou dessa aula, se ela foi prática, se você gostou, se ela te ajudou de alguma forma. Lembrando que meu curso completo está na promoção ainda, deixei mais um mês aí para você aproveitar. Para você que ainda não é aluno, ainda não é aluna. O meu WhatsApp sempre na tela para você me chamar, tirar as dúvidas do curso completo. Quer iniciar o curso? Quer começar o curso do básico ao avançado? Também com a minha ajuda aqui, professor Evandro Nunes. Está na promoção ainda, apenas R$ 97,00. Galera, é isso. Um forte abraço. Obrigado pela presença de todos aí. E até mais. Tchau, tchau.